Olha aí. Olha aí o vagabundo que nada tem. Mas leva o sol na algibeira. Quando a noite vem, pendura o sol na beira do valado. E dorme. Dorme toda a noite à sua olheira. Pela manhã, acorda tanto luz. Vai ao povoado e grita. Quem rouba o sol que vai tão alto? E os senhores, muito sérios, rosnam. Que grande bebadeira! E só à noite, se cala o pobre, atira-se para o lado, dorme, dorme. Olhai, olhai, olhai o vagabundo que nada tem, mas leva só a mão de beira.